Fala, meu querido e minha querida, meu nome é Cássia Barbosa, sou cantor e professor de técnica vocal e no vídeo de hoje a gente vai fazer uma análise da música If I Got You, só que é o seguinte, é um cover, né, da Alicia Keys, que quem tá cantando é a Rosé do grupo Blackpink, grupo K-pop Blackpink, vocês estão ligados, vocês curtem bastante quando elas aparecem aqui no canal, mas também temos outras pessoas cantando, que é o seguinte, O'Neal, não sei se fala assim, e temos a Shuyun, será que é assim que fala? Não. Vamos ver como é que fala. Shuyun. Mas beleza, a gente vai conferir então esse cover que vocês pediram pra caramba, teve muita curtida, o comentário que deixou essa sugestão, então é isso que a gente vai fazer hoje. Se tu tava ansioso por mais uma análise de uma das integrantes do Blackpink, Rosé, e também por esta análise específica com essa galera que a gente vai entender aqui agora como é que eles cantam, não te esquece, deixa um like aqui agora neste vídeo pra apoiar esse conteúdo, não te esquece de se inscrever no canal pra fazer parte aqui, acompanhar sempre as análises e também dar esse apoio pra esse conteúdo, beleza? Então é isso, bora lá pra nossa análise. Some people live for the fortune. Okay. Some people live just for the fame. Que bonita a voz dela, macia, né? Num lugar legal a gente percebe que tem um espaço lá atrás. Ela, essa parte do fundo da boca, né, tá? Com espaço. Some people live for the power. Some people live just to play the game. Bonito demais. Esse espaço que a gente tem lá atrás, gente, quando a gente segura essa sensação aqui e não deixa a voz sair pra fora da boca, tipo, direto, entende? Quando a gente segura isso, na verdade a gente tá segurando o ar, tá? E a gente chama isso de pressão positiva no canto, na técnica vocal, né? Acho que eu nunca falei sobre isso aqui, mas é como a gente chama. Então se a tua voz tá muito garganta, tua voz sai, tu não segura ela, tu não tem essa questão aqui, é porque tu tá com pouca energia positiva, tu tá com energia negativa, tá bom? Então tem algumas coisas aí. Some people live in the physical thing, still fine. Ó, agora diminuiu. Percebe que agora tá a sensação mais de garganta? Some people live, a voz tá só indo embora. That a physical things, a diferença. Define what is within. Mais atrás, segurei mais, tá? Quando a gente tem essa pressão positiva, quando eu seguro essa voz mais aqui atrás, que é esse ar, na verdade, que eu tô segurando, eu consigo ir mais pro agudo. Então, se tu, por exemplo, não consegue muito pro agudo, é porque tá faltando pressão positiva aí na tua voz, entende? Travou. Bonito. Desculpa, eu preciso pausar, senão vai dar problema aqui. Mas vamos voltar pra gente ouvir mais uma vez. Bonito demais, tá? Ela conseguiu tocar essa voz aqui agora, direcionar mais pra frente, pra cima. Então a gente tá ouvindo esse belting vindo. Veio. Cara, e a voz que o O'Neal. E a voz ali que o O'Neal. E a voz que o O'Neal tá fazendo ali? Muito bonito. Vocês estão ouvindo a harmonização que ele tá fazendo? Tá cantando uma segunda voz ali coladinha. Tá muito legal. Some people want diamond ring, some just want everything, but everything means nothing if I ain't got you. Olha como ela abre pouca, ela traz pouca oralidade, percebe? Que a boca tá pequenininha, então não tem muito uá, hein? Que a gente muitas vezes quer pro belting. E a gente consegue trazer belting mesmo com a boca menorzinha, só que aí a gente precisa abrir muito mais espaço lá atrás, tá bom? Então aqui a gente tem que tomar muito cuidado, porque a gente tá numa linha onde a... Desculpa, esqueci o nome dela. A gente tá num espacinho aqui onde a Sohyun, ela tá... batendo no belting e saindo e vindo pra voz mista, entende? E acessando a voz de cabeça, o falsete. Então a gente tá numa região aqui que uma hora ela faz uma coisa, outra hora faz outra, tá bom? Então é difícil de classificar nesse momento de uma forma muito clara pra te ouvir. Eu preciso, pra te ouvir, no caso, eu digo, tipo, isso é belting, isso não é belting, isso é voz mista, sabe? Porque eu precisaria te mostrar com mais calma isso. Então aqui é muito confuso. Ela não tá o tempo inteiro em belting, tá bom? Ela tá fugindo. Então,
People search for the fountain. Oh. The promises forever young. Olha o metal. E tem diferença nas vozes, tem diferença. Inclusive pra quem fala que... Ah, não, a voz de todo mundo que mora lá, todo mundo que fala o coreano, né? Porque a língua é mais nasal. Todo mundo lá tem a voz nasal e ponto. Não. Porque a gente tá vendo aqui como diminuiu a nasalidade só porque eles estão cantando em inglês. E no inglês a gente tem muita ideia do um, do am. Tem isso aqui. Então diminui a nasalidade. É na hora. Some people need your toys and roses. That's the only way you prove you love them. Primeiro timbre, né? A gente nota que a ideia de fonte e filtro aqui da Rosé é muito diferente do que a gente viu na Sohyeon. É muito diferente. Enquanto a Sohyeon tem sem metal, tem brilho, mas tem uma voz mais encorpada, um pouco mais escura em muitos momentos, a voz aqui da Rosé é muito metal, né? Ela é muito metal, muito brilhosa. Então tem uma relação diferente aqui, tá bom? A fonte e o filtro da Rosé se comporta de formas diferentes. Por isso que o timbre dela é muito diferente. E a gente percebe que a voz parece ser um pouquinho mais doce, né? Silver platter and what good would it be with no one? Cara, eu tô curtindo muito, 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 muito essa vibe desse show. De verdade, tô curtindo muito. Eu vi que tem outras performances aqui. Vocês querem que eu traga? Manda aqui nos comentários, tá bom? Porque eu curti pra caramba. To share with no one who truly cares for me. Ok. Ela tá trazendo uma pressurização muito boa, tá bom? Muito boa, ela não tá travando demais. Se travar demais a pressurização, o que é a pressurização? Fechar a prega vocal. Se ela pensar, fechar muito a prega vocal, vai ficar ardido o som. Ainda não tá, mas se ela fechar mais, fica. Então aqui no momento tá legal, ela tá trazendo a tensão necessária. Cara, a terça que ele tá encaixando tá muito legal, tá num lugarzinho, tá bonito, demais, demais, demais. Olha, percebe que dá um... Dá uma coisinha assim, isso é a pinçadinha. Se tu não tem... É porque a prega vocal tá fechada, a gente sente a tensão. Tensão, cara, tensão não é ruim. Sim, a tensão, porque... Tensão, gente, vem da ideia do músculo, fazer força, trabalhar. Então, assim, o tônus, né? Então, assim, a gente precisa de um nível de tensão. Porque se eu não tenho tensão nenhuma, tá? A minha voz vai ficar o quê? Ah, eu não tenho tensão, a voz fica assim, ó. Eu tô deixando a prega vocal frouxa, né? Então, pra falar aqui, eu preciso tensionar essa musculatura pra que a minha voz saia. Então, essa pressurização é uma pinçada, é uma tensão necessária que tem que ser equilibrada, não pode ser demais, senão vai ficar assim, a gente não vai conseguir falar, né? Porque eu pincei demais, trouxe muita tensão e também não pode ser de menos, senão a voz fica frouxa igual eu mostrei. Então, aqui tá na dosagem muito legal e a gente ouve no... Tá vendo? Esse fechamento, pinçada, pressurização. E o oh no. Fine, got you in me, baby. Nothing you miss. Oh, only baby. Fine, got you in me, baby. Ele canta bem mansinho. Ele canta bem mansinho, né? Um avião aqui na tela do nada também. Beleza, chegamos ao fim de mais uma análise. Se tu curtiu essa análise, não te esquece de deixar um like neste vídeo pra apoiar esse conteúdo. Não te esquece também de se inscrever no canal pra que tu siga acompanhando as nossas análises. Se tu é novo aqui no canal, seja bem-vindo, seja bem-vinda. Fica aqui com a gente que tem sempre análise pra ti. E falando nas análises, quem tu quer me ver analisando aqui no canal? Manda nos comentários que eu tô sempre conferindo. Vocês querem que eu continue trazendo desse show aqui, por exemplo? Eu curti pra caramba, tá? E eu vi que tinham mais sugestões desse show aqui. Então, se tu quiser, manda aí que eu vou estar conferindo. Não esquece de me seguir pelo Instagram. Lá no Insta eu posto dicas diárias sobre técnica vocal que visam te ajudar a cantar melhor. Tem aulas abertas lá no Insta também que tu pode participar comigo. Não precisa ser meu aluno. Tu pode participar gratuitamente. Então, eu tô sempre te ajudando a cantar melhor, beleza? Todas essas dicas que eu te dei aqui, tu pode entender mais a fundo me acompanhando lá no Instagram, beleza?
Por hora, nossa análise vai ficando por aqui. Te espero para a nossa próxima e até mais.